E aí galera que acompanha o canal, tudo bem com vocês? Traga mais um vídeo do canal para vocês. Mas antes de começar o vídeo, já se inscreva no canal e deixe um like para ajudar no crescimento. Agora vamos para a notícia. Após brincar e encenar em situações na sala, acabei comentando com o Guilherme sobre como sua família lida com seus relacionamentos, afirmando que não existem muitas regalias para os namorados. O brother fica silencioso e ela questiona: você está chocado? O modelo confirma que está. A cantora então reafirma o que disse: desse jeito, filho. Por isso que quando eu vejo, eu tampo a mão, porque eu tenho vergonha. E pergunta se ele está refletindo sobre o que ouviu. Não estou acostumado com isso há muito tempo, declara Guilherme. E a Bia afirma que as coisas em sua família são difíceis. Vai pensando se vai querer mesmo. Eu senti que deu uma desanimada, deu uma murchada. Eu estava todo empolgado, deu uma murchada. E o brother segue em silêncio depois de ouvir essa revelação sobre a família de Gabi. E aí, será que ele vai continuar com o Gabi fora da casa depois de descobrir isso? Comenta sua opinião sobre isso aí, se inscreva no canal e deixa o like. Agora valeu e até o próximo vídeo.